A Academia de Performance Humana é um organismo que pretende colmatar as lacunas existentes na formação de jovens atletas, de modo a prepará-los para um futuro no alto rendimento. Esta organização oficializou o seu início com um workshop, o que falta ao seu filho para se ingrar no mundo do futebol. Aqui tentamos transmitir um conjunto de ferramentas para os pais conseguirem lidar muito com, principalmente na questão do mindset, mesmo dar a conhecer algumas capacidades de treino que não são bem desenvolvidas, ou na maioria não são bem desenvolvidas em alguns clubes e instituições. Nós tentamos dar mais umas ferramentas para melhorarmos a qualidade dos nossos miúdos enquanto atletas e enquanto estudantes e na sua vida diária, porque principalmente o sono e a nutrição passam ao lado de muitos pais. A Academia de Performance Humana deu início com este evento e queremos a seguir trazer componentes mais práticas. Este foi uma componente muito teórica, sensibilização. A seguir, o próximo passo será criarmos um workshop mais prático para metermos a mão na massa. E depois, criarmos condições para treino. Essencialmente dirigido a pais de jovens atletas, o workshop contou com um auditório diversificado, como exemplifica o treinador de futebol, Rui Cordeiro. Obviamente que é importante para mim, enquanto treinador, mas acima de tudo também não o posso fazer sozinho. Isto quando há um treino, o treino é preparado por uma equipa técnica, e uma equipa técnica tem diferentes conjuntos de pessoas, preparadas cada uma delas na sua área científica específica, porque estudaram para isso, e portanto é aqui no fundo um assimilar de funções para que no global, acima de tudo, o jogador e a equipa possam ter um treino de melhor qualidade. Dado o pontapé de saída, a Academia de Performance Humana traça objetivos e pretende alcançá-los através de parcerias com clubes e associações. Tem como missão, então, fornecer um sistema de treino com metodologia, com os melhores métodos que a ciência nos vai trazendo, para melhorar, então, a performance atlética dos atletas, sempre com uma noção de construção multifatorial. Vamos tentar ter alguns contactos também com clubes. Já nos sentámos e já nos reunimos com a Associação de Futebol de Viseu para que nos dê também um trampolim para esta informação chegar aos pais e a toda a comunidade desportiva.